Depois de muitos pedidos e sugestões no canal sobre esse assunto, a pergunta é: você já ouviu falar sobre Família Galáctica? Sabe quem é a sua? Muitos trabalhadores da luz, oradores nacionais e internacionais, autores, canalizadores, conselheiros galácticos de empresas verdes, estão cada vez mais ajudando pessoas de todo o mundo para conectar com a sua Família Galáctica da Luz e receber a sabedoria através de informações avançadas, tecnologias, modalidades de cura, bem como orientações e clareza para o seu caminho e propósito divino. Sejam muito bem-vindos ao canal e eu quero dar as boas-vindas para você que nos acompanha, para você que está chegando agora e para o seu coração. Alguns trabalhadores da luz são canais de transe para o Conselho Pleiadiano, Sírio, Arcturiano da Luz, Arcanjo Miguel, entre outros. E eles vêm facilitando os grupos de contatos galácticos, aparições e interações intencionais de OVNIs. Recentemente, algum desses trabalhadores da luz, e eu vou dar um exemplo como Azar Adams, Christine Day, foram estudados por suas habilidades e canalização por íons no Instituto de Ciências Noéticas, fundado pelo astronauta Edgar Mitchell, em 1973, da Apollo 14, tornando-se mentores da luz para trabalhadores da luz, curadores, saúde holística, praticantes, canalizadores, artistas e treinadores de bem-estar. Muitos passaram por experiências de quase morte quando criança ou ao longo da sua jornada de vida e de trabalhadores da luz. E a partir desses fatos decidiram sua vida para servir o bem maior e benefício da humanidade. Alguns começam muito cedo por ser capazes de ver e interagir com anjos, mestres ascensionados e seres galácticos da luz, e que agora estão colaborando com eles para ajudar os outros em sua jornada, juntamente com seus mentores. Arcanjo Miguel, o Conselho de Luz Pleiadiano Sírio da Arca, tem ajudado pessoas de todo o mundo com a sua evolução espiritual e cura. Além disso, ajudam empresas verdes a se tornarem trocadoras de jogos para o planeta, acessando tecnologias avançadas de sua equipe galáctica de luz por ter um impacto maior no mundo por um tempo mais limpo e vida sustentável. São conselheiros espirituais, hipnoterapeutas certificados e curandeiros. E agora você vai entender um pouco mais sobre o porquê o contato com a sua família de luz galáctica. E reunir-se com a sua família de origem galáctica é experimentar o amor profundo da sua família de alma e a sua família de luz galáctica. Receber upgrades energéticos para mover através de futuras mudanças com facilidade. Receber cura e novas modalidades de cura. Tecnologia livre de energia e cuidar da Terra. Além disso, aceitar e tomar um passo deliberado para se conectar às dimensões superiores das civilizações galácticas. E como faço para saber que é a minha família galáctica de luz? E o primeiro passo é, sempre através da orientação de mentores espirituais e trabalhadores da luz certificados que estão prontos para ajudar. E antes de continuar a ouvir as próximas orientações, recomenda-se convidar sua família de luz para ajudá-lo com o recebimento de informações e clareza a partir desse processo. E você pode fazer isso criando um espaço sagrado, mas lembre-se, faça isso com quem é certificado ajudar nesse processo. É importante elevar as frequências vibracionais de si mesmo em seu meio ambiente. E você pode invocar para convidar o seu irmão galáctico da sua família de luz. E aqui está um pequeno exemplo, uma amostra, que você pode dizer: pelo poder infinito de Deus, através da inteligência criadora que existe dentro de mim, sabe o que é melhor para a minha vida. E a tendência é que ela sabe o que é melhor para mim e para todos. E venho por este convite de todo o coração, com as minhas melhores intenções de amor e presença da minha família galáctica de luz, para me ajudar a me conectar com ela e como saber quem é a minha família galáctica de luz.
Gratidão por receber as respostas. Que assim seja. Está feito. Assim é. Gratidão. E isso faz com que você acesse memórias que estão no seu subconsciente. E recomenda-se repetir esse processo por 21 dias. E lembre-se sempre em alta frequência vibracional de amor, luz e perdão. Segundo passo, reveja atentamente, lentamente. E permita seus pensamentos para novas oportunidades. Não corra com as informações. Cada decisão dessas orientações começará um processo desencadeando informações inatas sobre a sua conexão galáctica. Tome um tempo para meditar sobre as informações dessas orientações e você já pode receber insights da sua família de luz. E isso pode acontecer rápido ou levar alguns dias. E por isso é importante prestar atenção na sua intuição, percepção e sinais que o universo lhe apresentar. As meditações ajudam muito a conectar e soltar. E você pode ouvir, ver ou sentir as informações entrarem para você. E isso pode ser apenas um conhecimento interior. E você pode ter mais de uma família galáctica de luz, dependendo de suas vidas passadas e acordos de alma. Passo 3. Você vai notar que certas coisas fazem pouco ou mais sentido em sua vida. Talvez você tenha certos talentos ou habilidades que são semelhantes às informações sobre uma determinada civilização. Talvez você sempre tenha se sentido apaixonado por certos aspectos aqui na Terra que são específicos de civilizações mais avançadas que estão aqui para nos ajudar. Talvez você sempre quis saber mais sobre certas coisas que estão sendo abordadas por trabalhadores da luz e famílias galácticas da luz. Essas semelhanças são indicadores para sua única conexão para uma ou mais civilizações de luz. Passo 4. Agora, preste atenção nas imagens a seguir da geometria sagrada que aparecem para saber qual delas está provocando uma reação para você. Simplesmente respire fundo, relaxe os olhos e olhe para elas. Sua reação às imagens pode ser física, emocional ou energética. Você pode sentir formigamento, vibrações, calor ou pontos frios em seu corpo e etc. Você também pode perceber palavras ou ver imagens guiando você em direção a uma civilização galáctica específica da luz. Sintonize e sinta qual civilização galáctica da luz provoca a reação mais forte. E em seguida, anote-as. Os arcturianos têm a missão de semear a Terra entre outras civilizações galácticas. Além disso, auxiliar a humanidade com a evolução espiritual. Lyrians, a sua missão é ajudar a compreender as motivações humanas e potenciais. Os Pleiadianos têm como missão ajudar a humanidade a encontrar a liberdade de estruturas opressivas através do aumento da consciência. Andrômeda, a sua missão é promover uma melhor governança global, diplomacia e resolução de conflitos. Sirius A e B é um sistema estelar binário que hospeda a vida avançada em torno de suas duas estrelas principais, a Sirius A e B. Tem como missão soluções globais como proteção ambiental, promover a biodiversidade, ajudar na conscientização e evolução da biosfera. Comando de Ashtar. O comando de Ashtar está aqui para ajudar a Terra e a humanidade através do ciclo atual de ascensão planetária. Alpha Centauri ou Centaurus Alpha. A sua principal atividade é promover a justiça social e a liberdade humana, criando zonas de paz ou santuários de paz. Direitos humanos. Passo 5. Se você já tem uma ideia de quem é a sua família galáctica da luz, agora é hora de pedir esclarecimentos e confirmação para eles. Relaxe, respire devagar. Pergunte especificamente quem é a sua família galáctica da luz. Você pode ter um sentimento ou um pensamento, sentir, ouvir ou ouvir a resposta. E se você não tem certeza, passe novamente por cada uma das civilizações galácticas da luz e pergunte-se qual é o primeiro. E além disso, conforme você passa o dia todo
você pode se deparar com informações sobre a mesma civilização da luz. E de novo, e de novo. E essa é a maneira deles mostrarem quem é. E claro, isso é apenas o começo da sua experiência. E se você gostaria de ter mais comunicação com eles, saiba como se manter atualizado, conecte-se com a natureza, medite e entre em contato com o nosso planeta e como você pode conectar-se com a sua família de luz galáctica. E no próximo vídeo nós vamos falar mais sobre a missão dos Irmãos da Luz na Terra. Gratidão por assistir esse vídeo compartilhado com muito amor por Michelle Vernier. E se você quiser saber informações sobre a Conexão Gaia, entre em contato através do WhatsApp que está aparecendo agora ou na descrição do vídeo. E se você gostou, inscreva-se no canal, clique no sininho para receber notificações de novos vídeos, contribua com a nossa comunidade, deixando seu comentário ou a sua sugestão, é muito importante para o crescimento e o desenvolvimento do canal. Curta, compartilhe, gratidão por apoiar, por acompanhar o nosso canal. Desejamos bênçãos, muito amor, muita paz e muita luz para todos vocês e para nossa amada Gaia. Gratidão.